Acesse a tudo que se usa em decoração, a tudo que os decoradores mais exigentes escolhem na hora de fazer uma ambientação, é importante, não é? Você tem esse acesso aqui na Cauane, só que de uma forma maravilhosa, porque é liquidação. Só que é a última semana. Tudo que é muito bom dura pouco e essa realmente é a última semana. Se você quer comprar barato, quer deixar sua casa linda, pode correr pra cá, porque a gente tem desconto de até... 50%. Tá vendo só? E tecidos lindos, inclusive alguns lançamentos. A gente vai mostrar coisas maravilhosas pra você decorar bem a sua casa. Você que tá querendo reformar um estofado, você quer fazer uma cortina, você que quer até uma assessoria, as vendedoras são decoradoras, vão te passar toda uma noção do quanto você precisa, de como que você pode compor os tecidos. Venha pra Cauane, tem muitas coisas lindas esperando por você. E eu começo aqui, olha, no chenille. Esse é um chenille lançamento, não é? É um chenille 100% algodão, cotelê lançamento. Esse chenille tá custando quanto? R$26,50. R$26,50. Lindo, gente, que tecido. Agora, olha, pra casa da praia, pra ambientes externos, você que quer cores cítricas, olha que bárbaro. Esse é o Bouclé, lançamento de verão, a quanto? R$24,20. Se você tá à procura de um crepe italiano diferenciado, quer fazer uma cortina maravilhosa, olha que coisa, gente. Esse crepe tá bárbaro e tá custando quanto? Com 3 metros de largura por R$24,00. R$24,00 o metro. E tem sedas maravilhosas, inclusive, olha, você vai encontrar aqui a seda bordada. É uma seda indiana, a partir de quanto? De 85 o metro. Essas custam 85 metros, não é isso, Vicente? Isso. De segunda a sexta das 9 às 7, no sábado das 9 às 2. O endereço é Rua Canário, 1354. O telefone é 5533-6537. Cauane, sua casa vai ficar linda. É um show, vem conhecer a loja. Venha.